Boa tarde de sábado, pessoal. Olha só o que está sendo preparado aqui, ó. Sim, fogueira de São João. Ah, sim, tem aqui e tem a reserva ali, ó. Exatamente, gente. Vamos queimar uma madeirinha, certo? Isso. Já sabe, né? Galho seco, tá podre, foi cortado para ser madeira. Tá ok, pessoal? Grande abraço a todos, beijo do coração. Fomos.